Oiê! Gente, hoje é o primeiro vídeo do trio com uma barriga menos. Com uma barriga menos, nossa, é verdade. A gente vai marcar essa divisão de vídeos visitando a Serena, visitando a Mar. A gente, hoje é o quarto dia, né, depois que ela nasceu. Ela nasceu na sexta e hoje é terça-feira. Terça-feira. A gente não conseguiu visitar antes. Primeiro porque na maternidade a gente achou por bem deixar os familiares, já que ela tem bastante gente de fora, né, Aninha? É. E aí agora, enfim, conseguimos visitar a pequena. Eles tiveram alta ontem, então a gente vai visitar agora. Ai, vamos lá. É, amiga, a Rafinha tá chegando. Olha isso. Na verdade, quando esse vídeo for ao ar, talvez o Rafinha já esteja entre nós, tá? Mas como a gente só tem dois ou três estoques de vídeo, a gente tá gravando esse, vai continuar, tem uma folga. Hoje eu tô de 37,2. 37,2. Tan, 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 tan. Filmando. Tudo bem? Linda, maquiada e magra. Não, mas a gente sabia que não era um problema gravar vídeo surpresa. Você barriguda, gente. Olha isso. A gente sabia que não era um problema gravar vídeo surpresa. Por que você tava arrumadinha? Ah, não. Porque o dia que vocês forem na minha casa, a menina não pega na minha mão. Por quê? O dia que vocês forem na minha casa. Maquiagem. O dia que vocês forem na minha casa, vocês me avisam antes, tá? Tipo, umas 5 horas antes. Me organizar. Faz a cara de boneca. Eu fui ver seu vídeo. Ela falava assim, não, ela vai fazer a posição, não é possível. Que vídeo? Não, não dá. O vídeo da físio. Ah, não dá, porque é um hipnol, né? Como que eu vou mostrar o hipnol no vídeo? Não, ela achou que você ia mostrar as posições. Eu achei que você ia mostrar as posições de parir. Não. Não, me mostra a posição que você pariu, porque eu ainda não entendi. De verdade, porque você fala, ah, é a posição da foto. Falei, cacete, melhor tá deitada, tipo, de barriga pra baixo. Cadê a barriga? Não, é que eu cortei, né? Porque senão ia aparecer... Mas como é que você tava de barriga pra baixo? Eu não consigo ficar de barriga pra baixo. Amiga, ela tava apoiada na bola. Ela jogava assim, a bola aqui, e eu, tipo, jogada na bola. Assim, ó, solta na bola. Tipo no Pilates. Uma bola que isso? Você não viu a bola cinza? Não. Era cinza, não era? Não, era uma bola. Eu fiquei assim, tipo, jogada na bola. Braço relaxado, cabeça relaxada. E ajoelhada. E alguém pegou do chão? Simples isso. Assim. Isso, a médica pegou de baixo. Exatamente. É uma piadista essa Thalita. É, imagina que ela fosse assim no chão, gente. Ela pegou entendeu? De baixo e passou por baixo da minha perna. Daí eu fiquei com ela no colo. Simples. Mundo muito e olha, novo, quem tá aqui? Quem tá aqui? Mas era uma posição, foi uma posição que eu aprendi na física, realmente. É uma das posições que a mais abre o quadril, assim. Fica com uma abertura mais fácil. É, eu vi ela falando. Que lindo! Meu filho está. Lele, eu vim aqui te visitar. Lelê. Tudo bom? Lele. Lele. Eu quero um beijo. Ah, eu quero um abraço. Você não tá entendendo. Lele, eu posso aí te agarrar? Ai, meu Deus do céu. Meu Deus. Ela é muito envergonhada, gente. Ah, não conhece? Acredito. A tia papai, a tia Ninha. Ai, meu Deus do céu. Nem conhece. Tem gente lá na minha casa que tá com tanta saudade. Você sabia que o Gabi Gabi só fala de você? Ai, Lelê, eu não aguento mais, Lelê. Ele fala o dia inteiro de você, Lelê. Ele quer vir aqui brincar na sua brincadeira. Ele fala assim, eu quero ir na casa da Lelê, eu quero ver a Lelê, a Lelê é minha amiga, eu quero abraçar a Lelê, eu quero brincar com a Lelê. Cadê o abraço da Tatá e da Tia Ninha? Vem. Vamos? Vem, me dá um abraço. Ai, que careta feia. Lelê, vamos cantar aquela música pra elas? Como é que é? A do palhaço? Palhacinho de brinquedo, sua cara feia não me mete medo. Sabe do que eu tenho medo? Da cara feia que a Lelê vai fazer. Não! Ai, meu Deus! Ô, careta! Vem, careta! Ó, vem aqui que a tia Ninha e a tia Tá vieram te visitar e trouxeram um presentinho pra você. Não acredito! Não. Ai, agora você vem, né? Não. Ai, você é muito vergonha. A vergonha da mãe. Você e o Gabriel pode dar a mãe sair andando, ô, minha viu? Filha. Cadê o beijo e o abraço quando não tem interesse? Agora tá escondido. Você, é. Vem aqui ajudar a tia Tatá. Dá um beijo na tia Tatá. Trabalho de casa. É bom, né? É vem aqui. Não, pula aqui. Agora eu tô pegando o Gabriel horrores. Olha. Eu não tava pegando nada. É o Dudu. Que lindo. Que maravilhoso. Ai, eu quero um abraço. Poxa, ah, dá um vida. Abraço, né? Onde tá o outro presente da Serena? Eu preciso te dar. Mas, ó, cadê o Rafinha? Você não deu oi pro Rafinha? Ó, Rafinha, aqui, ó.
E o Gabi Gabi quer saber por que, que a Serena nasceu e o Rafael tá na barriga. Todo dia ele fala assim, mamãe, mas por que, que a Serena nasceu? E o Rafinha, mamãe? Você acredita? Ele ama te ver, ele fica te vendo lá do celular. Até a Alice. Não. Eu tava assistindo stories e acabou e mudou. Aí ela, Lelê, neném, nossa, eu peguei você. Nossa, ela tá muito falante, né? Nossa, tá. Eu tô vendo no stories. Por que que você tá cheirosa assim? Linda. Por que que você tá cheirosa? Eu passei perfume. Deixa eu ver, deixa eu sentir. Acredito. Nossa senhora, Ave Maria. Cadê o meu presente? Ah, vamos lá pegar presente. Não, e eu fiz o que? De fato, eu comprei um presentinho. Aí chegou em casa. Tan, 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 tan. Não tem que ver, né? Tan. Presente. É que é um beijo. Vamos abrir? Como é que fala pra Tianinha? Eu não vi até agora o beijo da Tianinha. Cadê o beijo da Tianinha? Muito cara de pau. O meu era enorme. E esse daqui é da mamãe, ó. Cadê o beijo? Ó, da mamãe, ó. Que delícia! Mostrou pra Lelê, já era, bem, perdeu. A cara dela. Quer tipo, pensando bem, vamos trocar? É. Não, acho que eu não quero o meu, não. Mas, ó, eu quero um beijo, um abraço na Tianinha, obrigada. Vamos lá. Linda. Isso. Fala, obrigada. Obrigada. É da Buda, da Lau e da Cici também. O que que é? Ai, que fofo! Ai, amor, ovelhinha linda. Como é um zoiudinho de ovelhinha. É um zoiudinho. Daqui, deixa a mamãe tirar. Eu tenho também. É? Você tem um outro bicho menor, né? Vem aqui pra Tatá te dar um negócio. Pegar. Olha, a Tatá tem uma surpresa pra você, Lelê. A Tatá. Fofo. Comprou um negócio pra você. Vem aqui. Não, é. A Tatá comprou um negócio pra você, achando que era assim, muito grande. Aí quando chegou na Tatá... Ai, que lindo. A Tatá descobriu que era um neném, porque é pequenininho. Ah, fecha o olho. Fecha o olho. Fecha o olho. E tira esse, deixa eu segurar esse. Que é? Dá a mão, fecha o olho só. Fecha o olho? Fecha o olho e dá a mão pra Tatá. Que é? Fecha o olho. Que fofo. Tá fechando? Uhum. Eu acho que você vai gostar. Ó. É uma bailarina! Bailarina! Vou mostrar. Eu falei, não, você tá me zoando. E a Lelê, né? É uma bailarina, né, Lelê? Você vai colocar no seu quarto, Lelê? Vamos escolher um lugar? Vamos. É uma bailarina. Cadê o beijo e abraço da Tatá? Acho que ela sabe. Ai, bailarina! É porque eu sabia. Eu vi você um de sapatinha. Tatá. Eu quero. Encontrar um lugar. O Gabi Gabi mandou pra você. Ele falou assim, manda pra Lelê. Beijo e abraço. Oh. Ei, beijo, não, beijo e abraço na Tatá primeiro, vamos lá. Vai, eu dou um beijo. Ah, obrigada, eu acho que eu já sei onde ela vai colocar no quarto novo dela. Eu não conheço o quarto novo dela, gente. Vamos mostrar o quarto novo? Eu quero conhecer o quarto de moça. Onde a gente vai pôr? Aonde? Muito maravilhoso! Ficou lindo, Lelê! A Má gravou o vídeo do quarto. Vou deixar o link aqui também. Tá, tá muito fofo. Eu não tinha visto ainda. A Tatá beija. Ai, ficou muito. Hoje nem tá tão arrumadinha. Nossa, ela? Como que ela chama? Serena. É a sua irmã. Gente, ela parece com você, Lelê? Você agora é a irmã mais velha? É? Você é a irmã mais velha? Filha, ela tá dormindo, linda. Deixa eu dar um beijo nela. Tá dica, deixa, mas não puxa assim. Vem cá, deixa eu te subir pra você dar um beijo. É delicadinho, gente, não puxa assim quando a outra pessoa tá dormindo. Olha, ela parou, ela sentiu seu cheirinho, Lelê. Ah, seu ursinho você deixou aqui, ó. Fala com ele. Dorme com ele. Linda. Você tá muito linda. Sem tirar. Você, passou, você colocou uma luva pra ajudar a mamãe, Lelê? É a doutora. Ah, é a doutora. Você é a doutora? Peraí, eu ponho esse e você põe o outro. Pode ir pondo o outro pra mim. A gente tem que ser rápido. Eu já te expliquei que essa Serena tá muito sapeca com a gente. Só tô tomando jatada, cocô. Mamãe tá sem... Não, aperta mais, ó. Pega os cartão. Pequenininha, né? Gente, eu não lembro mais.
Calma, é muito pequeno. Aliás, você comentou no stories que tá achando a Lelê gigante. É. Gente, quando a Alice nasceu, eu achava a Clara, sim, 10 vezes maior do que ela era. É surreal. É surreal. A gente perde. Você fica com aquele bebezinho. Pronto, já foi, né? Gente, vem visitar, tem que servir pra alguma coisa. Vou buscar água da mamãe na geladeira. Obrigada, mamãe. Vou por aqui, tá? Ai, peraí, peraí. O que é pra falar? O que você falou agora? Natural, amiga. Ai, natural, então. Fala. Aí, as pessoas ficaram muito na expectativa da Serena nascer, porque aí eu sumo agora do Instagram e todo mundo me manda. Acho que foi. Nossa, certeza, o Rafinha nasceu. Nossa, eu tenho certeza. Tá muito engraçado. Não, ainda mais que você fez um stories, tipo, sofrido, assim, contração, não sei isso, o quê, né? É, assim, contração, azia, contração. Nanana. Foi. Aí tá todo mundo, meu Deus, contração. E estão intimadas? Estão não sei o quê? Querem ajudar também, né? Tem tipo, um monte de doula lá no meu Instagram. Tem um monte de gente me mandou que achou que eu tava brincando quando eu falei, a Serena nasceu. Você acha que era brincando? No Instagram, no stories? É, tipo, que eu apareci. Não, e com a avental de hospital, como, né? Um monte de gente, tipo, é sério? Você não tá brincando? Não, é porque eu demorei um tempo até conseguir mostrar ela. Aham. Uhum. Não, brincar. É engraçado isso, as pessoas estão impressionadas. Que isso, eu faço um stories, tá lá em cima. Tipo, tô achando que eu vou uma hora, eu vou falar assim, gente, estourou! Ai, meu Deus! Não, e por mais que a gente tenha vontade de compartilhar, chega uma hora que, tipo, não simplesmente dá. Acontece e não dá. Não, eu tinha pensado, quando, aquela hora que eu falei pra vocês, daí você falou, ai, você sumiu do stories e tal. Daí eu apareci e dei um bom dia. Eu pensei, depois que a enfermeira vier, der alguma posição, que eu tiver alguma coisa pra falar, daí eu apareço. Pensei no stories e pensei na minha família também. Sim. Pra não desesperar todo mundo. Daí... Não deu mais tempo. Quando ela chegou e examinou, já não tava mais conseguindo falar, já não tava mais... Não dava. Já não conseguia. A gente não sabe, né? É uma experiência nova. Totalmente. É. E a gente fica no medo, na expectativa, né? Tensa. É. É difícil. Não, aí, e você não exemplo, tem você que já passou por isso, você já sabia, falei, assumir. Você já sabia que ia parar. Já. E eu tava lá, assim, puta merda. Cadê a Marina? E eu já... Ai, a Marina, cadê não, esse celular? Eu não, ainda não. Vou contar uma coisa. Eu já tinha visto várias pessoas sumindo, tipo, por 2 dias. E eu falava, gente, se eu entrar em trabalho de parto e ficar um tempão em trabalho de parto e todo mundo pingando, e aí, eu fico louca. Não, e aí, o que que aconteceu? Quando eu comecei com contração, o Breno postou no Snap, lembra? Que eu tava com contração e que ele ia no posto e ia pra casa. Aí o pessoal começou a me pingar. Ai, o Breno postou que você tá... Aí eu gravei um vídeo e postei, gente, ainda não estou com... Em trabalho de parto, tá? Porque eu tava com 1 centímetro de dilatação. Ah, então, tipo, tá. Não tava ainda ativo. Podia ficar naquilo, né? Uhum. Eu falei, gente, ainda estou em trabalho de parto. Semanas antes, eu já tinha feito uma imagem, tipo, Partolândia, plaquinha. Só que na hora, você fica tão ali pilhada, que eu falei, capaz que eu vou falar que eu tô na Partolândia e aí demora 2 dias? Como que eu sobrevivo 2 dias? Aham, uhum. Na verdade, não é você. Meu bem, não, você tá enganada. A impressão dela tá errada. Não é ela que tem que sobreviver na Partolândia, porque você tá ali no meio da vivendo. Sua contração. O problema é quem tá assistindo. O problema sou eu esperando. Que tô te assistindo, entendeu? Que tô lá assim, meu Deus, Érica Lanterli. É, a gente ficou lá. Eu fiquei. Cadê? Eu fiquei mega. Cadê no chão? Ali na... Eu pensava, meu Deus, eles não postam. E eu... Não, insana, né? Pior que o dela, pra mim, foi o seu. Com certeza. Ah, não, eu tava lá na festa, eu não vivia festa. Eu ficava com o celular, falando assim, Felipe, não manda nada. Não, e a hora que estourou minha bolsa, eu já mandei mensagem pra vocês. Eu mandei 6:47, né? Aí essa daqui, ó, me manda mensagem. Lembra que eu tinha acordado às 5? Acorda! E tipo, como que ia acordar com a mensagem? Não, depois, 5 minutos depois, ela dorme. Ela dorme. Eu acordei, você lembra que eu acordei? Eu acordei 7:30, na hora que eu vi o Aninha acorda, eu falei, corre no grupo, alguma coisa aconteceu. Não, e foi a melhor ela. Não, eu não vou dormir, agora eu não consigo mais dormir. Não consigo mais. Crim, crim, crim. 3 horas depois, a bandida aparece. Eu tô grávida. Foi bom, você imagina se eu tivesse vivido mais 3 horas de sofrimento. Ai, princesa. Tô falando de você, nascendo.